Bola para Daniel, calcanhar a Daliba, boa defesa de Raul. Zenon, boa bola, Daliba penetrou, valeu, tentou devolver, Zenon pegou o goleiro e o gol! Zenon para o Corinthians! Depois da boa tabela, rebote com o Raul. Olha esta bola para Baltazar, com o Mauro chegando. Baltazar e o gol! Baltazar empata o jogo. Essa do Mauro não entendi. Ele correu, parece, com o adversário. Posicionamento mal feito no zagueiro central. Paulinho. Tentou passagem por Vitor. Cruzou! É o gol do Corinthians Sacrante! Cruzou, Sócrates entrou para colocar no gol de Raul. Marinho acabou perdendo, Bidote para Daliba. Olha o Corinthians. Zenon ali, Sócrates passou. Zenon pode arriscar, bateu. Que golaço! Zenon! Sensacional o chute de Zenon. Podia fazer 35 do tempo final no Morumbi. Zenon outra vez amplia para o Corinthians. Corinthians 3, Flamengo 1. Sócrates lá no meio, ele e Adalberto. Marcou pênalti o juiz. Pênalti de Adalberto contra Sócrates. Raul no meio do gol. Autoriza o juiz. Sócrates com calma colocando e o quarto gol. Sócrates camisa 8. Vem o Corinthians com Sócrates. Rolou, Zenon dividiu, ganhou. Contra dois adversários. Lançou, vai a Taliba, marcado impedimento. Não valeu. Leandro. Encerra o jogo, o árbitro. Termina a partida no estádio Cícero Pompeu de Toledo. 4 Corinthians, 1 Flamengo.